forward and get me out of work, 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 work. It's the me up at work, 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 work. You see me do my da, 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 da. So me better work, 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 work. When you walk out, la, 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 la. Antes de qualquer coisa, olha bem pra mim. Você já se inscreveu no canal? Não? Se inscreve aqui embaixo, ó. Vou colocar um negócio que brilha aqui, ó. Aí você vai clicar nele. Aí vai abrir uma outra página e você vai se inscrever no meu canal. Pode ir que eu tô esperando. Eu não vou sair daqui. Não vou sair daqui enquanto você não clicar nesse botão. Já clicou? Oi, negrinhas, tudo bem? Bom, o vídeo de hoje é muito rapidinho. É só pra tirar algumas dúvidas de vocês. Que muitas ainda me perguntam. E que é super fácil, assim. Porque já tem vídeo disso no canal. Sobre o meu corte de cabelo, né? Tem muitas meninas me perguntando, ai, acho que já tá na hora de você fazer um vídeo sobre o corte do seu cabelo. Gente, já tem um vídeo aqui no canal. O corte do meu cabelo é o corte do meu BC. Eu ainda não mudei nada, não fiz nenhum corte novo desde quando eu fiz o meu BC, que vai fazer um ano, mês que vem, em março. Então eu vou falar pra vocês como que é, mais ou menos, tá? Se você ainda não viu o vídeo do meu BC, eu vou deixar aqui em cima, passando, não sei se é desse lado ou se é desse. Enfim, pra vocês clicarem, vai abrir uma outra aba, aí vocês podem ver o vídeo do meu BC, que tá muito emocionante. Quem assistiu já sabe que eu chorei horrores, enfim, tá lá. E aí vocês vão poder ver como foi feito certinho, tá? Meu cabelo, ele é em camadas. Na verdade, ele é em camadas desconectadas. Não tem uma coisa muito certa. Camadas desconectadas. Tô só falando aqui que o cabeleireiro falou. E ele é Chanel. Ele era Chanel, porque ele cresceu, né? Então, mas é Chanel. É Chanel de bico, tá? Ó, o bico dele tá aqui. E aqui, ó, ele é mais batidinho. Eu cortei muito curto, gente. Quem me acompanha mais tempo sabe que meu cabelo, ele tava aqui. Eu ficava quase com o canudo inteiro de fora. E esse bico aqui estava mais em evidência. Não está tanto, porque o meu cabelo, eu não sei o que está acontecendo. Atrás tá quase chegando no bico. Foi esse corte então que eu fiz, Chanel de bico com camadas desconectadas, tá? Se eu tenho planos para um próximo corte, sim, eu tenho. Mas depois de um ano eu quero ver se essas partes de trás alcançam aqui a frente. Eu não sei se isso é possível, né? E aí quando tiver mais ou menos o tamanho, eu quero tirar essa ponta aqui e deixar um corte em camada normal, como quase todo mundo tem, né? Que aqui é menor, sabe? Pra essa parte aqui do fundo ser maior do que todos. Então meu corte de cabelo, ele foi feito com a Cida Alves lá no Shopping Morumbi, lá em São Paulo, tá? Vou deixar aqui embaixo o contato dela pra vocês, tá bom? Espero que tenha tirado as dúvidas de vocês, tá bom? Eu consigo usar ele de vários jeitos, ó. No meio. De lado. E do outro lado. Então é isso, negrinhas, o vídeo de hoje. Eu não tenho muito o que falar, porque eu... coisa bem simples. Se você gostou desse vídeo, clique em gostei pra mim, é muito importante, tá? Minhas redes sociais vão estar aqui embaixo. Enfim, foi isso. Dê um curtir nesse vídeo, que também me ajuda bastante. Tô esperando, mãozinha lá em cima. Muito obrigada pela companhia de sempre. Um beijo de novo. E até o próximo vídeo. Tchau.